my dears. Let's start our Thanksgiving activities. First, let's write the subject. English, teacher Maíra, grade, fourth grade A or B, and fifth grade A or B. Name, your full name. Date, start with the month. Day and year 2020. What are you thankful for? Lembra que no finalzinho do vídeo, a teacher terminou o vídeo com uma pergunta. What are you thankful for? Então agora vocês vão pintar o turkey, vocês vão colorir. E nas peninhas dele aqui, vocês vão escrever o que vocês são thankful for. O que vocês são agradecidos. Então, em cada uma das penas mesmo, essas aqui que são pequenininhas, vocês conseguem escrever. Lembra de deixar bem legível, bem grande e pintar o turkey, deixar ele bem bonitinho para a teacher ver como ficou. A teacher vai colocar um exemplo de como ficou dela no grupo da sala para vocês verem. E eu gostaria que vocês postassem a foto de vocês também no grupo para saber o que vocês são thankful for, para ver quais são os agradecimentos. That's it. Easy, easy. See you guys next class. Happy Thanksgiving. Bye, bye.